Fala, concurseiro! E aí, beleza? Passando hoje aí para estar falando com vocês sobre isso aí que vocês viram no título. Qual é o melhor concurso para a gente estar fazendo, para a gente se preparar? Banco do Brasil? Concurso do INSS? Ou concurso do IBGE? Qual que eu devo estar me preparando? Será que dá para se preparar para os três? É sobre isso que eu vou estar falando no vídeo de hoje, tá bom? Lembrando, pessoal, que no primeiro link da descrição tem um link aí para o grupo de concurseiros, tá? Quem quiser fazer parte pode ir lá. E também eu sempre deixo materiais aí na descrição para você aproveitar as aulas que eu coloco aqui no YouTube, beleza? Muito bem, bora lá para o vídeo. Bem, pessoal, o que que acontece? Acontece o seguinte: a gente, para estar se preparando para um concurso público, uma coisa que é fundamental é o foco, tá bom? Se a gente não tiver focado, a gente vai ter uma chance bem menor de estar conseguindo êxito aí na nossa empreitada do que se a gente tiver focado, tá bom? Então, primeiro de tudo, você tem que estabelecer um alvo, tá? Um alvo fixo, aquele que você está olhando para ele e vai dizer: esse aqui eu vou conseguir, tá certo? Então a gente tem essas cartas aí na mão. Vamos dizer que eu tenho concurso do INSS, Banco do Brasil e concurso do IBGE, tá? Dois aí já estão claros que vão sair o concurso do INSS muito perto também. Então, provavelmente esses três são coisas tangíveis aí num raio de um ano no máximo, tá? Bem, o concurso do Banco do Brasil já está com o edital aberto, tá? O concurso já vai acontecer. Em dezembro já é resultado final. Então, é algo que já está acontecendo. Eu indico esse concurso para quem? Eu indico o concurso do Banco Brasil para quem realmente tem um sonho da área bancária, tá? Porque tem pessoas que se preparam apenas para concurso bancário, pessoas que gostem aí do envolvimento com os cálculos, com os números, né? Se deem bem nessa área, eu também indico o concurso do Banco do Brasil. E também as pessoas que têm uma certa urgência em conseguir um trabalho, tá certo? Então, como já está aberto o edital, eu acho que vale a pena você tentar, desde que você tenha afinidade com a área bancária, tá certo? Entrar aí feito cego em tiroteio agora, dentro desse concurso, não vai dar em nada. Você só vai perder seu tempo se você estiver começando do zero em relação à matemática, matemática financeira, conhecimentos bancários, tá certo? Mercado financeiro. Se você nunca tiver estudado nada disso aí, tá certo? E ver essas disciplinas como sendo aí um obstáculo na sua vida, eu acho que vale a pena você já começar a pensar ou no INSS ou no concurso do IBGE. Na minha opinião, eu colocaria aí melhor o INSS. Por quê? O INSS é uma coisa que vai ser efetiva, assim como o concurso do Banco Brasil. Ou seja, você vai passar no concurso e vai ter a sua vida toda para desenvolver suas atividades. O IBGE é uma coisa temporária. Então eu indico o IBGE para quem? Para quem já tem um trabalho e quer fazer uma renda extra, tá certo? Porque dá para ganhar uma grana boa extra trabalhando no IBGE, às vezes só no fim de semana. Você consegue trabalhar aí e fazer uma grana legal, um pé de meia legal. Mas para fazer carreira, tá certo? Aí realmente eu indico o concurso do INSS, que ainda vai levar um tempo, o edital ainda não saiu, então você já pode começar a estudar para ele, tá certo? Então, caso, por exemplo, não tenha nenhuma afinidade com a área bancária, está desempregado, aí eu acredito que o concurso do INSS para você vai ser a melhor coisa, desde que você também consiga se manter durante esse período, tá bom? Uma outra coisa que você pode fazer é planejar passar no concurso do IBGE para ter uma granazinha durante um tempo que você vai ter aí, às vezes 6 meses, um ano, né? Dependendo do contrato, como é que vai ser, para você conseguir se custear e passar no concurso do INSS. Ou algum outro concurso qualquer que vai abrir muitos concursos, pessoal, porque tá passando esse período aí, tá certo? E aí as coisas vão melhorar, os concursos vão começar a sair mais, mesmo sabendo que esse governo não é a favor de concurso, mas a tendência é que as coisas melhorem e, de um jeito ou de outro, por conta da nossa própria essência como nação, os concursos vão ter que sair para pelo menos os serviços públicos se manterem, né? Nem melhorar, mas pelo menos se manter. Muitos concursos vão ter que abrir aí. E aí você pode aproveitar essa janela de oportunidade aí, usando o IBGE como escada. Aí também eu aconselharia, tá certo?
Bem, então essa era a minha avaliação em relação aos concursos que a gente tem na mesa agora. Lembrando que tem vários outros para sair, alguns TJs aí, alguns IBAMA. Eu coloquei esses três porque são os mais prováveis, tá certo? Receita Federal deve estar saindo aí também. Se vocês quiserem, eu posso fazer a comparação entre outros concursos. Vocês deixam aí na mensagem. E vocês deixam aí na mensagem o que vocês acharam, tá? Se vocês gostaram da minha análise, se reflete bem o que vocês pensam, tá bom? Agradeço a cada um de vocês que acompanha o canal. Pessoal, um grande abraço, valeu!